as we saw on newscasts across the country on January 6, 2021. Tomorrow marks 3 years since rioters charged the United States Capitol building in hopes of overturning the results of the 2020 election. People of Texas to these United States as soon as their illegal secessionist government is deposed. I guess I'm aware of this very huge civil war. Bom dia, senhoras e senhores. Hoje é 31 de maio de 2024. São 10 horas e 30 minutos. No momento em que o trumpismo surta com a condenação criminal do ex-presidente e ameaça desencadear uma guerra civil, um filme ficcional vem à tona. Antes de prosseguir, eu quero pedir a você que acompanha o Blog da Cidadania que se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe este vídeo. Trump supporters call for riots and violent retribution after verdict. Bom, o fato é que em inglês fica difícil, então vamos traduzir. Essa matéria da agência Reuters diz que apoiadores de Trump pedem tumultos e represálias violentas após o veredito. Matéria de Joseph Tanfani, Ned Parker e Peter Eisler. Bom, você vê aqui a foto de um trumpista. Se essa foto te lembra alguma coisa, não é mera coincidência. Apoiadores do Donald Trump, enfurecidos com a sua condenação em 34 acusações criminais por um júri de Nova York, inundaram websites pró-Trump com apelos a motins e revolução e retribuição violenta. Depois que Trump se tornou o primeiro presidente dos Estados Unidos a ser condenado por um crime, seus apoiadores responderam com dezenas de postagens violentas online, de acordo com análise da Reuters de comentários em três sites alinhados a Trump: a plataforma Truth Social do ex-presidente e Patriots Win e o especialista em Gateway. Alguns apelaram a ataques aos jurados, à execução do juiz Juan Merchan ou à guerra civil total e à insurreição armada. Alguém em Nova York sem nada a perder precisa cuidar de Merchan, escreveu um comentarista no Patriots Win. Espero que ele encontre ilegais com um facão, dizia o post em referência aos imigrantes ilegais. No Gateway Pundit, um postador sugeriu atirar em liberais após o veredito. É hora de começar a limitar alguns esquerdistas, dizia o post. Isso não pode ser resolvido através de votação. Ameaças de violência e retórica intimidadora aumentaram depois que Trump perdeu as eleições de 2020 e alegou falsamente que o voto foi roubado. Enquanto faz campanha para um segundo mandato da Casa Branca, Trump classificou infundadamente os juízes e procuradores nos seus julgamentos como ferramentas corruptas da administração Biden, com a intenção de sabotar a sua candidatura à Casa Branca. Os seus partidários responderam com uma campanha de ameaças e intimidação dirigida a juízes e funcionários. Isso foi uma vergonha. Esse foi um julgamento fraudado por um juiz em conflito que era corrupto. Então aí você vê a situação nos Estados Unidos como fica com essa condenação criminal que pode inclusive levar o Donald Trump à cadeia. O filme Guerra Civil, estrelado por Wagner Moura, que alerta sobre polarização política, tem tudo a ver com o que está acontecendo. O filme foi claramente inspirado na polarização política nos Estados Unidos, desencadeada pelo homólogo de Bolsonaro, o Donald Trump. Na verdade, o mentor intelectual do bolsonarismo no Brasil. Bolsonaro é apenas um títere, um boneco, um robô de Donald Trump agindo em nome dos planos malucos desse sujeito. E o ator Wagner Moura, em uma atuação brilhante nesse filme, trata
da polarização que pode levar à guerra civil pouco antes de os bolsonaristas de lá fazerem o que estão fazendo, inclusive rompendo aquela dúvida sobre se o filme Guerra Civil é ou não um filme baseado em Donald Trump. Bom, vamos prosseguir então aqui. Ele é um presidente fascista porque Guerra Civil causou discussões nos Estados Unidos. Esse filme, ele causou discussões por uma razão muito simples. É um dos filmes do ano, o filme de ficção científica de Alex Garland, e que conquistou a crítica e o público, e também causou certa agitação nos Estados Unidos, porque está sendo dito que foi um filme baseado em Donald Trump, e foi mesmo, né? Se você se perguntar se o filme de Guerra Civil com Wagner Moura é de direita ou de esquerda, basta ver as notícias de hoje, né? Basta ver as notícias de hoje sobre a possibilidade de uma guerra civil nos Estados Unidos por conta de Donald Trump, e ele que insuflou a invasão do Congresso norte-americano, Capitólio, é o mesmo que está insuflando essas postagens violentas, essa tentativa de intimidar o país, de intimidar as autoridades norte-americanas. É só esperar que não se deixe a coisa chegar ao mesmo ponto aqui no Brasil, porque assim como houve o 6 de janeiro lá e o 8 de janeiro aqui, minha amiga, meu amigo, vai ser a mesma coisa se deixarmos o Trump livre, leve e solto, o Trump brasileiro livre, leve e solto do jeito que deixaram o seu homólogo lá nos Estados Unidos. Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.